Neta. I tenien ten fila pel menen, eh? Ah, how back era agora a funeral? Conceito outro recentemente, depois de 2006, famílias têm lá, porque tem famílias, eu na reta da justiça, mas nem mata. Nem mostra. Vou tirar lá a dia, lá a loja. Também a minha renca está cá, tu e a justiça vai a ser na ver, ou a minha senhora, ou a minha mãe feita em Lima, mas vou ter lá acontece e te renca está cá, se a justiça.